Desculpa! Meu Deus! Não pisca que você não vai cagar tudo, hein, mano? Não pisca! Não pisca, velho! Não pisca! Não pisca! Pelo amor de Deus! O deputado Jair Bolsonaro se empolgou demais durante um comício no Rio de Janeiro. Peraí, mãe, o lixeiro já passou? Falta esse aqui ainda.